Bom, por enquanto eu não achei nenhum hack. Bom, no PVP ainda não. E nem de Fly, né? Que é o que muito, tem muito hack com essas coisas. E esse cara vem aqui, ó. Oh meu Deus, que demora pra vir aqui. Oh meu Deus. Ó, vou morrer. Nu! Mentira!